Olá, eu sou Gabriel Ranier, apresentador do IGCast e estamos aqui em mais um episódio muito especial, num tema que assim, estou fascinado aqui desde as últimas horas, e eu acho que você também vai ficar. A gente vai falar sobre o mercado de limpeza de vidro, sobre o campeonato de limpeza de vidro brasileiro que vai acontecer esse ano na IGESPO e. Junto com a personalidade desse mercado que tem transformado nos últimos anos realmente o setor no Brasil e colocado o Brasil mais uma vez no mundo, dentro de, desse setor. É, bom, mas antes, é, antes da gente entrar nesse tema, a gente vai aqui agradecer os nossos patrocinadores que fazem com que esse episódio chegue até você. Então, em primeiro lugar, eu quero citar a Alpha Tenant, que é líder em soluções de limpeza sustentável com soluções que vão desde equipamentos até serviços de manutenção. Você pode saber mais em alfatenant.com.br. Temos também a Pack, líder em papel tício no Brasil, com mais de 30 anos de trajetória. Dado.com.br para você conhecer mais. InService, que é referência em facilities e oferece soluções integradas de serviços de limpeza e infraestrutura. InService.com.br. Temos a SAMHI, S -A -M -H -I, que desde 1995 também oferece serviços e mão de obras de limpeza especializada. O site é sami.com.br. E por fim, a Cumber, que é uma empresa 100% brasileira, fornecedora de equipamentos de limpeza profissional. Para conhecer mais, acesse cumber.com.br. Bom, agradecimentos realizados. Agora a gente vai para o nosso episódio, onde a gente tem o nosso querido índio da transparência, o Eliton de Souza, que é limpador na área de limpeza de vidros há mais de 15 anos. Diretor do grupo Transparência Limpezas e organizador do Campeonato de Limpeza de Vidro e muito mais que não está aqui ainda, mas você vai saber aqui no nosso papo. Seja muito bem-vindo, índio. Valeu, obrigado. É um prazer estar tá aqui com vocês. Agradeço a todos aí da Abralimp pelo convite e pelo carinho do sempre que tem tido com todos os limpadores aí do Brasil. Sensacional, índio, muito bom ter você aqui hoje. E cara, você já é muito conhecida pelos limpadores de vidros no Brasil e no mundo, né? Eu acho que a gente conversou um pouco aqui antes e deu para ver o tamanho já da tua referência que você tem feito pelo mercado. Mas a gente sabe que o mercado de limpeza profissional é gigantesco e ainda deve ter gente por aí que não te conhece. Então, eu queria saber um pouco antes da gente entrar até no tema do campeonato, como que você entrou nessa área de limpeza de vidro, né? Como que isso te pegou e, e... Como que foram teus marcos assim até chegar nessa referência hoje? Certo, eu iniciei, a gente fez agora é, 16 anos em abril de de profissão, de limpador. Eu sempre tive o sonho de empreender em alguma coisa, né? É, já tinha trabalhado em loja, vendido roupa, enfim, feito várias coisas. E quando eu me casei, eu mudei para para o Norte, assim que eu me casei e Precisando de grana, recém-casado, pagando aluguel e tudo mais, precisava de fazer. Eu trabalhava numa loja, precisava fazer a limpeza da vitrine da loja. Que o meu patrão era de São Paulo. A loja tipo abriu na quinta-feira e na terça-feira meu patrão iria lá para conhecer a loja. E a vitrine estava toda suja porque tinha um adesivado e tal, né? Então estava horrível. E aí eu fui atrás de um limpador de vidro. né? Nem sabia que existia a profissão, né? Pô, precisa limpar e tal. Daí o pessoal do chove falou: Ó, oh, tem um, um menino que faz a limpeza aqui. E aí eu fui atrás desse rapaz. E aí ele ficou de, ir, não foi na sexta, não foi no sábado. E aí eu falei, cara, e agora? Aí na segunda-feira eu limpei do meu jeito mesmo ali, que todo mundo. Ah, todo mundo entende um pouco de limpeza, né? Que <laughs> na verdade, é tudo errado. Tipo assim, Exato. Eu tenho cera. aprendido aqui apresentando <laughs> que não sei de nada. <laughs> aí eu peguei ali um pano e tal, com. E, e, com a equipe da loja a gente fez a limpeza você não tinha um vídeo no YouTube para ver como sim, é que limpa <laughs> tô brincando aí as meninas das lojas vizinhas falaram que a única pessoa que tinha era esse rapaz e e ele não não vinha tipo assim sempre marcava e não ia e aí me despertou a oportunidade na época meu patrão ia pagar 80 reais para limpar a loja né aí eu falei poxa Vou falar com ele se a casa ele deixa eu limpar e já ajudaria pra pagar a conta de água, de luz, né? Tipo, em casa, né? Falou, não, índio, beleza, pode, pode fazer. E aí foi onde eu fiquei ali duas semanas treinando na vitrine da loja, tentando aprender. Só fazia cagada, né? Aí, tipo, fui na loja de limpeza, eles me venderam rodinho, me venderam um monte de produto e tal. E eu fui tentando ali até que a gente conseguiu uma dosagem de produto que a gente... Estava dando resultado e aprendi a limpar na loja. E aí, consequentemente, os vizinhos, amigos de loja, falaram: pô, hein, se você for limpar a sua, a gente vai fazer com você também. E aí foi indo. Comecei a fazer a loja que eu trabalhava. Tipo, a primeira vitrine que eu fui limpar de um amigo, sou grato ele até hoje, que na época ele tinha que ir para a faculdade, tinha compromisso. Depois das 18 horas eu fui lá limpar, que eu trabalhava até as 18, depois das 18 fui limpar a loja dele. E aí o limpador limpava tipo em cinco minutos, né? E eu falei, pô, já sei limpar agora, vou lá e vou. Deixa comigo, né? Treinei duas semanas e eu demorei duas horas pra limpar. Meu Ela cara saiu da loja às oito da noite, eu consegui faculdade. Uma loja que hoje a gente faz também em cinco minutos, né? E foi assim que iniciou. Aí eu fiquei na loja, trabalhando na loja por um tempo. E aí depois é, eu entrei de cabeça na limpeza de vitrines, que daí eu já tava com alguns clientes. Na época. É, hoje, graças a Deus, mudou muito essa mentalidade Devido ao trabalho de todos os profissionais da área da limpeza de vidros Mas o que eu mais ouvia era tipo, Você tá doido, você vai sair de uma loja Que você trabalha numa loja de shopping Tipo assim, eu, que isso para mim também era o sinônimo de sucesso Pô, O dia que eu consegui trabalhar numa loja de shopping Tipo, né, arrumadinho e tal E todos os amigos, você tá doido, você vai sair de uma loja, cara para você ser faxineiro, você limpar vidro, você tá maluco eu falava cara, eu vou, eu acredito nisso aqui. E foi aonde começou. Eu entrei no mercado de limpeza, foi aí. Sensacional. É, tá. Entrei pela necessidade, via a oportunidade e depois veio o amor pela profissão que não substitui isso por nada hoje. Bom, eu acho que dessa forma é como a maioria dos empreendedores no Brasil começam, né? Na necessidade, vem uma oportunidade ali, muitas vezes sem nem entender muito como fazer. Acho que é um país repleto de empreendedores, é né, como você conhece muito bem, que estão dessa forma. Mas ainda bem que eu vejo que, na medida que os mercados vão evoluindo, isso vai é, se maturando, né, se, se profissionalizando, e esses profissionais vão conseguindo ter um, uma profissão ainda mais reconhecida no mercado e conseguindo o sucesso disso. Né? Quando foi ali o momento que você acha que que virou a chave, que você disse assim, Pô, parei de ser um prestador para ser, de fato, um empresário aqui, de estar com vários clientes e tal. Teve alguma virada de chave assim para você? O é, que acontece? Quando eu trabalhava na loja, o salário que eu ganhava lá, o salário na época, sei lá, era em torno de 700 reais. E com o comissionamento, tudo ali, você chegava a tirar ali uns 1.500, 1.700, que era um salário assim... Oh, excelente, tipo, eu trabalhava numa ótima loja, né só que daí a, as vitrines de 80 reais, de 50 reais na época, tipo, 30 reais é, era muito rápido para executar no shopping, então com poucos clientes eu trabalhando, tipo, porque eu trabalhava da, da, após as 18 horas, devido a trabalhar na loja, então poucos clientes que eu comecei a atender, tipo das 18 horas às 10 da noite em um dia eu já estava retirando o que eu ganhava mensalmente na loja com um salário fixo E aí não tem como eu falei cara isso aqui mas foi ah, quanto tempo para você deixar de limpar em duas horas para limpar em 5 10 minutos Demorou mais ou menos em torno de um mês e meio Nossa porque Bom. eu limpava as lojas, mesmo eu limpando igual esse primeiro dia que eu fiz essa loja demorou duas horas para executar a limpeza da loja aí a minha missão era, como que aquele cara limpa a loja em cinco minutos? <laughs> e aí foi esse bloqueio, tipo, isso aqui não vai dar dinheiro, não tem como eu ganhar dinheiro com isso, eu limpando, demorando duas horas pra executar uma, uma limpeza. Ah, tá lógica. Mas aí eu via que o menino limpava rápido. Ele falou, cara, eu preciso aprender. E aí existia muito isso, tipo, de. de não, e até hoje existe, de não ensinar e tal, e, tipo. Pra não criar um com cara. É, o cara, né? tipo, meu. É o concorrente, né? Falava, cara, aí. Então eu atendia. É, esses clientes após as 18 horas e continuava treinando na vitrine da loja. que Não existe nada mais poderoso que a constância. Que a grande maioria de qualquer área que seja, é, a tendência é você iniciar, tipo assim, a maioria das pessoas, né? Acabam iniciando, elas visualizam o resultado, só que elas desistem do processo. E eu falei, cara, eu não vou desistir isso aqui. Eu vou aprender. A minha meta era conseguir chegar a cinco minutos e como eu trabalhava em uma loja então tipo o dia que eu não atendia cliente nenhum após as 18 horas eu ficava ali na vitrine da loja que eu trabalhava umas duas horas todo dia tentando executar e quando você tem alguém para te passar a receita é muito prático hoje tipo assim os meninos que iniciam com a gente cara limpeza de manutenção comum que não tiver detalhe de adesivo ou, ou nada muito técnico só de manutenção Cara, em três dias ele já está executando a limpeza de vidro. Porque hoje é, existe uma receita. Agora, quando você está descobrindo a sua, sem ter informação, sem nada, é, aí demora um tempo maior. Então, foi em torno de dois meses para eu falar: não, posso pegar qualquer loja, qualquer dificuldade que eu vou conseguir executar. E como o seu concorrente não era lá muito ácido, né? Você conseguiu conquistar, eu imagino, as lojas ali da região e rapidamente. E o que acontece? É... Ele era muito melhor do que eu, ele estava há três anos no mercado e eu considero ele um dos melhores limpadores que eu já vi limpar, até hoje. Ele é melhor profissional do que eu. Só que a virada de chave foi que a grande maioria dos profissionais de limpeza não entendem, e isso é muito importante: foi o posicionamento profissional. No primeiro dia, a primeira coisa que eu fiz foi já. Eu vou trabalhar só de camiseta branca, não tinha grana ainda para fazer um uniforme. Já mandei fazer um monte de cartãozinho na impressora da loja mesmo, na folha A4, escrito Transparência em Limpeza, preto e branco. Já assim. tinha o um nome de... desde. O primeiro nome que veio na mente foi Transparência. Transparência e Limpeza. Não teve uma cogitação de outro nome. E a gente foi muito feliz no nome também. É... Então já. Desde o início eu já pensei como. Não como um bico. Era um bico para mim porque tipo, poxa, eu ia pagar a minha água, a minha luz, ajudar no mercado, e, na época eu recém-casado, meu aluguel quando eu casei com a Tainá, a gente morava numa casinha que era quatro casas no quintal, né? E aí quando a gente mudou de cidade, se casou e eu fui para Seattle pra gente trabalhar nessa loja, é... o aluguel mais barato que a gente conseguiu era 450, então era muito dinheiro. Então, tipo, poxa, 80 reais era uma diferença gigante para mim então mas aí desde o início mesmo na necessidade eu já pensei como tipo é um bico para mim só que as pessoas têm que visualizar isso como uma empresa quero quero que foi o que me fez entrar que não existir e eu até diria é, não não corrigindo mas minha opinião né? você falou ele é o melhor profissional do que eu e eu acho que pelo que você tá me falando na verdade você se tornou de fato um profissional ele pode ser um especialista melhor Sim. na limpeza do vidro, mas o profissional é toda essa essa é, composição que você soube fazer muito bem, mesmo não sendo tão especialista quanto ele, né? E eu acho que isso que diferencia em tudo que a gente faz na vida, né? Como a gente faz essa esse posicionamento que você falou. Muito bom, cara. Parabéns por essa trajetória, por essa coragem de fato de empreender e, e dessa, nessa situação. E aí, beleza, a gente teve um marco que foi tua entrada nisso, né? Tua virada para poder focar nisso. E aí eu imagino que você teve vários anos aí pra, é, desenvolvendo a empresa, transparência e limpeza, né? E evoluindo isso. Hoje já é um grupo que atende 40 cidades em 8 estados no Brasil. Né? Com quantos, quantos profissionais dentro do grupo? Hoje no grupo a gente já tem mais de 100 profissionais. Mais de 100 profissionais em no estado do Brasil, então é algo incrível. Mas eu imagino que uma, um marco também, e me corrija se tiver outro marco que você queira trazer, mas pelo que eu conheço aqui é, dessa história recente, o. Um outro marco foi o canal no YouTube, talvez, ou não? Quando que foi que você começou a treinar essas pessoas? Quando você começou a abrir, sair de ser um especialista ali só no trabalho para poder olhar para o mercado? Como que foi isso? É, na verdade, sim. O canal ele é muito recente, tipo é, o, o canal do YouTube. O, o marco foi o projeto Partilha. Ele veio antes, então? É. Sensacional. Tudo aconteceu antes. É, a internet... É o, se tornou um projeto maravilhoso de três anos para cá, de comunicação. Nossa, muito real. Eu, eu apareci na internet com quase 14 anos de profissão. isso já treinava a galera antes, então, no físico ali? Não tinha treinamento nenhum. O treinamento era com a minha equipe, com os meninos, que daí se tornou o projeto partilha. A gente ficou. É, a gente cresceu como empresa com o projeto partilha. Os meninos que. que não existia na época. É, o preconceito era muito grande no sentido de homem mexer com limpeza, não queriam era muito difícil conseguir mão de obra e inicialmente é... os, o, a, a galera que iniciava comigo era totalmente desacreditado eles, o mérito é total deles de ter acreditado no, no sonho da transparência porque eram as pessoas que, que não tinha outra possibilidade eram os meninos de casa de recuperação ex-usuários de drogas é, que eu conhecia na comunidade terapêutica então foram esses caras que, que agarraram tipo assim, isso é o melhor que eu tenho e não que a oportunidade era boa, porque na verdade no início não era nem tão boa assim porque a gente não tinha nenhum tipo de reconhecimento nada, a gente tava iniciando só que eram esses caras que aceitavam tipo, meu, é uma kitnetzinha mal tem móveis, eu vou se eu conseguir ganhar pelo menos um salário mínimo, eu tô dentro porque eles não tinham outra oportunidade. E o que que foi acontecendo? É, a gente ficou o tempo todo olhando para onde a gente estava indo. Nem um momento a gente perdeu de vista para onde a gente estava indo. E aconteceu um monte de barreiras, como qualquer coisa que você vai empreender vai acontecer para que você desista. E, e a gente continuou caminhando. E 13 anos depois, quando a gente resolveu levantar a cabeça e parar um pouco, tipo a gente já estava espalhado pelo país Quase todo, né? Em oito estados é muita coisa para uma empresa que a gente, pô, quando eu comecei, eu comecei com um cabo de vassoura e eu levava um banquinho de loja em loja no shopping para eu subir no banco e alcançar as itens altas. Então, o mérito foi dessa galera que acreditou. Só que começou a acontecer em quase 14 anos depois, quando veio a pandemia, que a gente montou os grupos do WhatsApp e tal. É, muita gente via a transparência e limpeza, tipo, Começou a seguir a página da transparência e limpeza no Instagram e no Facebook. E começavam a perguntar: Poxa, como que faz essa limpeza? Tipo, e aí a gente respondia: Como que limpa isso? Como que vocês fizeram isso antes e depois? O que, que vocês usaram? E aí respondia: Eu sempre fui um bom vendedor, não tenho vergonha alguma de entrar em qualquer lugar que seja para falar sobre o meu trabalho, independente do que seja que eu estiver executando. Só que para eu colocar um celular na mão e ficar de frente uma câmera nem a pau ninguém sabia quem eu era a, meu rosto nem foto na na empresa aparecia em, era só imagem dos trabalhos antes e depois e aí no Instagram ou no Facebook quando tinha as perguntas ali quem que tá falando ah, é o índia é o índio. chegou um momento que as meninas do escritório da transparência começaram a falar índio você vai ter que aparecer cara porque o povo tá só perguntando e aí começou a ter é, na pandemia teve esse mundo digital né sim e aí, eu falei, cara, eu vou aparecer, Mas como que eu vou aparecer? Pô, não sei nem falar. Eu nunca tinha feito um stories na minha vida. Tipo, como que eu vou. Ou oh, e tal, tanto que assim, hoje eu vejo os primeiros stories, meu, eu dou risada, tipo assim, eu não sabia para onde eu olhava, se era para mim, se era pra câmera. E eu falei, beleza, eu vou encarar isso aí. Aí, eu montei o um Instagram, Índio da Transparência. E eu sou descendente de índio, né? Uhum. E aí, o que acontece? A fantasia que tem vocês veem, a minha esposa fez uma festa de 30 anos o aniversário de 30 anos dela foi uma festa fantasia e aí eu fui fantasiado de índio e ela é indígena nem eu não? Também, não? Ah. e aí cada um fez fantasia lá e tal, e eu fui fantasiado de índio eu, eu e a Flor, minha filhinha, né? e aí quando eu resolvi aparecer na internet, eu falei cara, eu vou aparecer já desse jeito e pra eu perder a vergonha logo, se tiver crítica que se dane, embora e aí foi quando eu apareci de índio fiz um vídeo legal numa implantação que eu fiz a gente abriu uma filial na cidade de Torres, no Rio Grande do Sul. E aí eu fiz um vídeo bem bacana, assim, contando uma historinha e tal, né, de índio. E aí foi legal, o bombou, teve boa aceitação. E aí foi onde eu comecei esse canal de comunicação. Há dois anos e meio atrás, eu apareci na internet. Caraca, é muito novo. Então, o que de fato fez você escalar não teve nada de influência digital. Nada. Foi o Projeto Partilha. Projeto Partilha. Total mérito. Dessa galera. Sim, que, todos esses meninos. Que tipo, eu amo de paixão. Por mais que eu creio que a transparência ou os novos projetos nossos vai se tornar gigantesco. Mas nada vai ter um valor tão grande quanto uh, esses meninos terem acreditado e que a gente é, viveu junto nesse período. Então a internet nada mais é do que o um potencializador do que a gente já via fazer... fazendo o físico. O nosso resultado foi todo do físico. E cara, sabe uma coisa que eu que eu gosto de falar eu até quem me acompanha em qualquer outra coisa aqui vai saber que eu sou fascinado por transformação digital sendo que quando a gente fala de transformação digital tem algumas características que não tem a ver com online tem a ver com a era digital que nós estamos vivendo e algumas características dessa era digital é o fato de você ser distribuído de você ser descentralizado é, e algumas outras características que você fez no teu negócio antes de estar online então assim é, só o projeto Partilha foi isso, né? Você descentralizou e essa descentralização fez com que você pudesse escalar, é, criando donos dos próprios negócios ali. Eu acho que até para quem não tá... a gente tava conversando antes, né? Então já parece que é algo comum para gente, mas para quem está ouvindo agora e não conhece, conta resumidamente assim como que é esse projeto Partilha, só para galera entender. O projeto Partilha, ele foi o seguinte: é, eu comecei a ver a possibilidade, tipo, no primeiro momento em Cianorte, Norte, a gente tava e eu comecei a ver a possibilidade, pô, isso aqui vai dar certo em qualquer lugar. Meu, se deu certo em Norte uma cidadezinha pequena e tal. Sim. Pô, tem um monte de cidade Aí tinha Campo Mourão, Moarama, cidades próximas ali, né? Paranavaí. E aí eu já tava com uma quantidade de, de lojas atendendo em Cianorte, Norte, com uma equipe já de colaboradores legal. E eu falava, pô, vou, vou atender aquela cidade ali. E a gente, no primeiro momento, ia... Uma vez por semana, começou a ir duas vezes por semana para a primeira cidade vizinha, e aí havia necessidade de colocar alguém lá. Só que acontecia. É, como qualquer área da prestação de serviço, é muito simples você aprender. Você não precisa de uma formação, de uma faculdade, de nada. Você precisa de alguém que te ensine. E a partir do momento que você pega ali a, a receita, você vai executar. Então não tem muito segredo. E aí os melhores saíram. Né? Tipo, tanto da, com a minha empresa quanto da, no, no geral. E aí foi. Eu falei, cara, eu preciso que os melhores fiquem aqui. E aí foi onde a gente começou a. a... Porque os melhores eles vão crescer e é mérito, eles têm que crescer e decolar. E aí, eles é... iam pra outra cidade lá. Ou na mesma cidade minha. Tipo assim, é. Então os melhores concorrentes da área da limpeza é formado por nós mesmo E isso é muito legal. Então, assim, você tem duas opções. Ou seu melhor colaborador se torna seu concorrente ou ele se torna seu sócio, é isso você escolher o caminho que você quer seguir tem gente que não quer ser exponencial sua empresa, quer ficar com a empresa em muito lugar uma única cidade, tá tudo bem tá tudo certo, mas isso vai acontecer de qualquer maneira e aí esses meninos, no primeiro momento a gente abriu a cidade e falei, pô, eu vou, coloquei essa ideia, falei, acho que vai dar certo aí eu pagava 30% dos lucros líquidos da empresa, daquela cidade é que, que tinha, ele ia, uhum. gerenciava tipo, seu gerente de lá, aí para ele não sair, tipo, e, e montar montar concorrência, a gente colocou o projeto Partilha para funcionar e pagar o 30% dos lucros líquidos. Só que daí, depois de algumas filiais, aí eu achei que isso não era viável para a empresa. Tava funcionando também, funcionando. E o lucro era muito maior no primeiro momento, tipo tipo a gente acabava ficando com 50% do lucro da cidade ainda só que contrapartida e até vocês modelem isso na empresa de vocês que isso funciona para qualquer nicho para qualquer ramo funciona é, eu comecei a ver também que com essa maior par fatia do bolo ficando com a com a matriz né com a transparência limpeza se abrisse duas três cinco cidades a gente já estava em quase dez cidades quando eu tomei essa decisão automaticamente a responsabilidade era maior na minha mão então eles ainda não se sentiam donos sim e aí foi onde a gente teve a ideia de modelar como se fosse uma franquia, mas não é uma franquia, não foi vendida nenhuma. Agora em breve vai começar a ser vendida. É... O que é que rolou? A gente passou a passar 100% do faturamento para eles e a gente ficar com uma mensalidade fixa. Entendeu? Excepcional. Então, você é. formou o cara, você potencializou o cara para mudar de vida, criar sua própria organização, ele recebe 100% Sim. disso e te paga uma mensalidade que, na verdade. É, você faz o marketing todo para ele, você tem um nome para ele ali, você Sim. ajudou todo ele, então a mensalidade eles tipo assim. iniciam como um. Normalmente eles começam como fazendo diário ali, né? Tipo, um trabalho extra e tal, depois começam a trabalhar fixo. E o tempo determinado para ele ser dono da empresa dele, é ele que determina. Se der três meses o cara é bom, é top. Ele já entram com essa consciência de tipo que a gente não quer que ele fique cinco anos trabalhando funcionário na empresa, a gente quer que. Porque esse é o propósito da empresa. A gente sabe para onde a gente está indo. Então, para a gente, é prejuízo ter um colaborador que está ali dois anos trabalhando, recebendo salário. A gente quer que esse colaborador vá embora e entre outro. Porque a gente sabe cada um que está em Cada bom profissional que está indo embora para ser dono do seu próprio negócio, a nossa marca está crescendo, é uma nova oportunidade. Ele está se formando como empresário e automaticamente está abrindo um espaço para mais um. E aí hoje. É, é muito, é muito lindo isso, que assim, os meninos das partilhas, aí hoje a gente já fala que vai tendo netos, né? Os próprios colaboradores deles, eles já vão, pô, índio, ó, o menino aqui tá top e tal. Vamos abrir uma cidade para ele. Então, as cidades vizinhas, tipo, lá no Pará, no Piauí, no Maranhão, no Rio Grande do Sul, eles mesmos já, tipo, ó, menino aqui tá três meses comigo, é top, cara. Vamos abrir a cidade tal tá, aqui do lado, olha, eu pesquiso essa cidade aí, é boa, já foram lá, já. Até pegamos um cliente ou outro e vamos abrir para ele. Não. Então acabou se tornando exponencial. E aí vem o lance que é muito legal: que não existe nada mais poderoso que o resultado. Que aí depois que a gente teve resultado, hoje não são mais os desacreditados. Hoje a gente tem dentista trabalhando com a gente. Claro, a gente tem claro. advogado trabalhando com a gente. A gente tem mestre em letras trabalhando com a gente. Então a gente tem de tudo. Então o mercado da limpeza. Isso me enche de orgulho em saber que é possível você ganhar muita grana, é possível você construir uma empresa grande, ainda que aos olhos de algumas pessoas com mentalidade pequena, ainda hoje, olhem o nosso trabalho como um trabalho medíocre. Tá Cara, sensacional, sensacional, está de fato mudando o mercado, evoluindo junto com todo esse time de limpadores aí. É, e você que está interessado aí em ter o seu próprio negócio e mesmo que nunca passou pela sua cabeça de fazer uma limpeza de vidros, né? Seja um dentista, um mestre em letras ou o que for, você pode acessar lá o canal e os sites do, do Transparência e Limpeza para poder ver se você se encaixa nisso se também, né? Se enquadra. Mas, cara, e aí vamos vamos entrar aqui no no, no campeonato que assim, né? Sim. Que eu acho que a gente falou dos marcos, né? Eu acho que então foi o marco foi o projeto Partilha Sim. ali que realmente muito antes da internet ali, depois você acabou estando ali dentro e eu acho que isso só potencializou os treinamentos que você já fazia, a escala, o marketing para essas filiais. E aí na pandemia mesmo surgiu ali, foi surgindo a ideia do primeiro campeonato, nesses né? grupos de WhatsApp e tal, que eu acho que foi também mais um grande marco, pelo que a gente conversou aqui antes de, da gravação, né? Um grande marco até para sair não só da relevância nacional, mas até internacional, né? Conta um pouquinho desse primeiro campeonato, por favor. O que acontece? Na pandemia fechou todo mundo, ficou na mesma situação, né? Tudo fechado e a gente começou a montar grupo de WhatsApp para trocar ideia para unir os limpadores. Sim. Porque sempre teve uma uma coisa muito ruim assim de, poxa, tinha limpadores que não se podiam ver na rua, que se pegavam, tipo assim, se odiavam como concorrente mesmo. E a gente começou a pensar em mudar essa mentalidade. Tanto que, assim, a minha cidade, Cianorte, para Maringá, Maringá eu, a gente considera hoje que é o berço do limpador de vidro. Do Brasil é lá. Pelo tamanho da cidade, a quantidade de empresas que tem de limpeza de vidros não, não tem proporcionalmente a quantidade de habitantes nenhuma outra cidade do Brasil. Então é muito limpador de vidros. E já tinha isso na época que você começou? Já. Já o menino que limpava o vidro em Cianorte, ele ia de Maringá para Sardes. Ah, ah, entendi. entendi. E aí já tinha essas empresas. E sempre teve. Então eu já com, com 13 anos ali de profissão, quase 14 anos, é, eu já sabia da existência da Cleartech, que é uma empresa grande, renomada, tipo o Fabrício e o Fernando, que são os proprietários ali, tipo, ótimos profissionais. Tipo, a gente sabia da existência um do outro, mas não se falava, não se conhecia assim como tipo qualquer marca sabe pô, essa outra empresa que trabalha no mesmo ramo que eu também é forte tal, enfim e aí na pandemia é, eles começaram também ali trazer os equipamentos importados porque a gente não chegava muita coisa aqui começaram a buscar isso tipo, também informação e, e trazer coisas novidades para os limpadores sim buscar algo para o mercado né com um sonho também eles como prestadores sonhando também em empreender no mercado no geral e aí eu e o Fabrício, a gente se conheceu, resolvemos tomar um café, e aí no primeiro café que a gente tomou junto ali, o Fernando não tava, que é o sócio, a gente já começou a trocar essa ideia, cara, vamos montar um, uma associação, tem um campeonato que a gente sempre via pelo, só pelo YouTube, né? Já é. tinha um campeonato internacional, é. na Sempre teve lá fora, o campeonato mundial. Mundial de nos Estados Unidos? É, todo ano tem. Nos Estados Unidos e tem na Europa a, a questão do Guinness Book, né? E aí eu falei, pô, vamos fazer, a gente já ali é empolgado, né, sonhando grande, tipo, e nem existia nada desse bagulho de internet. E aí o Fabrício e o Fernando falaram, pô, índio, tamo junto, vamos fazer. E aí já tinha o grupo dos limpadores de vidro do Brasil no WhatsApp, e aí eu peguei e postei, falei, ó, ah, nós vamos fazer um campeonato assim, assim, e mandei os vídeos do YouTube do que aconteceu no nacional. mundial, né, muitos nem conheciam, nunca nem eu tinha ouvido falar disso. E né? você não tinha ainda o Índio da Transparência, o canal, Nessa época. Tava era inicial. Era meio é, concomitante isso, ali os dois juntos, tá? Isso. Aí o Fabrício e o Fernando apoiaram, top. Tipo, caras sensacionais também, sozinhos não faz absolutamente nada. Exato. E aí, quando a gente colocou no grupo, foi muito engraçado que o Fernando, foi o Fabrício, mandou: caramba, você postou, agora nós vamos ter que fazer. E foi um compromisso público que, que a gente fez. E aí a gente realmente tipo, teve que executar. Tipo, vamos fazer mesmo, né? E aí fizemos o primeiro campeonato. E, e foi muito legal, assim, tipo, cara, a gente se dobrou ao máximo para executar esse campeonato. E aí nós fizemos em, em três etapas no, no o primeiro campeonato é, no Paraná, Santa Catarina e Rio Grande do Sul. E quando a gente fez a etapa de Florianópolis, que a gente postou os primeiros vídeos, o pessoal dos Estados Unidos começou a curtir, começou a comentar e a gente mandava mensagem para eles, pra, tentando é, fazer alguma coisa, mas não tinha resposta. Por isso que eu falo que o resultado, tipo assim, ele, ele, ele transforma. Você acaba é, chegando na frequência das pessoas através do resultado. E aí o Museu do Limpador de Vida de Chicago começou a curtir as nossas coisas. E aí chegou um e-mail todo em inglês. E na época, pô, não falo inglês até hoje, né? Tipo, falei, é vírus, quase apaguei o e-mail, né? Mas traduzindo, aí era o pessoal da IWCA... Né? O, na época o presidente fazer parte da presidente era um cara chamado Paul, ele mandou um e-mail parabenizando tal, que foi muito top que eles estavam acompanhando o que a gente estava fazendo aqui e convidaram a gente para o campeonato mundial que seria em Orlando, que foi em 2 de janeiro de 2022 né? e era final do ano de 2021, e a gente ficou assim Porra, congeado, que era algo tão distante pra gente, tipo, não acredito tipo, os caras lá dos Estados Unidos é, gostado, tipo assim, a Associação Internacional dos Impadores, tipo, é um dos órgãos mais importantes da, da área, né? Tipo, os caras é, deram atenção aqui pra gente. E aí a gente te falou: bom, estamos no caminho certo, vamos continuar. E aí, isso foi 2022, teve em Orlando. Vocês não conseguiram ir? Não conseguimos ir. ir, não tinha como ir, tipo, porque. É, não tinha patrocínio, não tinha, tava ainda o campeonato nosso, a gente fez ainda com máscara e tal, fazendo os vídeos, vocês vão ver, ele que era o final da pandemia, eu vi. E aí não, como foi no final do ano, não dá o tempo de correr atrás de visto, de nada disso. E aí a gente já se preparou, tipo, não, próximo ano nós vamos fazer o possível para ir. Aí. aí no campeonato de 2022, que a gente fez, que aí a gente teve foi abençoado com a com a Abra Limpe que tipo eles super apoiaram. A primeira edição a que você já fez, edição. Edição. a segunda do Campeonato Brasileiro já foi já dentro, na na Expo. dentro da IG Expo. Legal. Tipo, e aí a gente fez dentro da IG Expo, em 2022 e foi pô, sensacional assim tipo a, a quantidade de prestadores de serviços que foi foi algo caloroso mesmo assim que foi muito bacana. E aí a gente recebeu o convite para ir para Vegas em janeiro de 2023. Aí nas alça. e não foi de ir para brincar, né? É. <laughs> a gente já foi para realmente fazer esse contato, né, para eles verem que era possível. Começou a chegar muita marca aqui no Brasil que não, não tinha antes de produto, de Tudo. material. É tipo assim, porque eles viram é. que o talento se já pra tinha. Nós, é, se para nós brasileiros, tipo até hoje as pessoas me perguntam tipo, põe, Mas você limpa vidro todo dia, tipo assim. Imagina os caras lá de fora, tipo, né? Então, começou a ver que existia... Opa, a indústria começou a ver que tinha um game aqui. Tinha como uhum. né, entrar no mercado e também começaram a investir. Aí, a gente foi em janeiro para Las Vegas. Aí, em Las Vegas, aí eu tive a felicidade de trazer o primeiro cinturão para o Brasil de, de, de campeão mundial. De Na Brasil. primeira participação. É. Aí, a gente já, já trouxe. Sensacional. E aí, isso aí, todo ano, é, a gente faz o campeonato aqui e... E aí no, sempre em janeiro, normalmente, é o, o Mundial lá. E aí acontece um evento na Europa, todo ano, esse ainda a gente não foi, já recebemos convite, que é o, o a questão do Guinness Book, né? Que eles vêm na Inglaterra. É. O né? menor tempo do mundo e tal. Isso a gente não foi participar, no que vem, vamos ver se a gente vai. Mas o Mundial é sempre, normalmente é em janeiro. Todo janeiro. Tá e o Nacional, pelo menos a cada dois anos, é na IGS. É. Né? Então, esse ano a gente vai ter mais uma edição na IGESP 2024. Então, se você ainda não se inscreveu na IGESP 2024, faça isso e não perca o campeonato nacional de limpadores de vidro. Índio, o que, que você está trazendo de novidade? O que, que a gente pode esperar de diferente do de 2022 na própria IGESP, ou agora que vocês já estão ganhando cada vez mais força, né? cada vez mais nome? É, quem sabe até vem uns, uns convidados gringos aí para assistir Sim, também é. com a gente. A gente já fez o convite para eles, vamos fazer o possível. A, é, ano passado, que agora acabou se tornando para gente já, a gente já até conta, já viu, Abralim? A gente já conta todas as edições, a gente, lá dentro. A gente já conta, tipo, um ano dentro da feira e um ano fora. Um ano fora. Ano passado, a gente fez a Convenção Internacional dos Limpadores de Vidro. Então, oh. foi o, o evento... Mais organizado que a gente fez até então foi em Balneário Camboriú, no hotel Marambaia, veio gente de, de cinco, seis países para cá e veio o pessoal, né, um representante da IWCA também, foi muito bacana. É, então, cada ano o evento tem se tornado maior, com mais participação de pessoas e tal. E esse ano não vai ser diferente. E aí o que acontece? Tem a competição e a gente faz o possível para que a gente distribua boas premiações pro, através dos patrocinadores para pessoal que está participando os participantes ali e sempre a gente faz o possível para levar o, os campeões tipo para ir para fora para disputar, pra o, disputar mundial. o mundial lá porque afinal de contas é o melhor que Isso, a gente é... tem aqui vamos levar para lá mas o convite gente fica para todos os limpadores a gente tem esse contato a gente tem a gente é super bem recebido lá fora é... De correr atrás de fazer o passaporte, o visto e porque não necessariamente você participa do Mundial se você for campeão em algum outro lugar. Ah, você pode participar. Você pode participar, sim. entendeu? Então assim, a, a, a gente fez aqui é, uma forma do campeão e que daí a gente é, assume essa responsabilidade de correr atrás de patrocínio e tal para que esse limpador possa ir. Sim. A única coisa que o limpador, igual a Gabi, por exemplo, que foi campeã na IG Expo. 2022? É agora em, em 2023 que a gente foi. Não, 2020 ela foi campeã em dois isso mesmo. 2023, 2022. Ela iria agora para o Texas que foi esse ano foi no Texas o, o mundial. Aí ela não conseguiu ir devido é, ela não ter o visto, não conseguiu o visto, foi negado. Nossa. Aí a gente foi ela e foi o Michael que foi o, o primeiro campeão brasileiro. O primeiro evento foi o Mikael. Em 2021. É. Aí a gente tentou o visto da Gabi, que foi da feira, e do Mikael, que foi anterior. O do Mikael conseguiu sair o visto, então ele foi participar. E aí, mesma coisa. Foi ele que fez a dobradinha com você lá no segundo e terceiro lugar? Foi. Legal. Foi o Mikael. E aí, agora. Ano passado, em Balneário Camboriú, quem ganhou foi o Samuca. O Samuel, menino de ouro também, sensacional. Aí agora, a gente já, tá, já pediu pra ele correr atrás do passaporte, tudo. Ele tá com documentação pronta. Aí a gente vai correr atrás, porque a gente recebe uma carta lá de fora, pra conseguir é, o visto dele. Então a gente Legal. vai atrás de toda essa documentação, saindo o visto. Aí a gente corre atrás do patrocínio para que... Então, o impeditivo do campeão não ir para fora... É só o visto. Porque se ele conseguiu o visto, no entanto, de porta da onde nós vamos correr atrás para que essa pessoa. Vá, porque isso é importante é, pro mercado como um todo, né? A gente não pode parar. Né? Que a valorização assim é, mudou tanto nesses últimos três anos, tipo, é, com o trabalho de todos os profissionais, com o apoio da indústria também uhum. é, com esses eventos. E, cara e é, é, isso não pode parar porque gera muita oportunidade de emprego, de negócio e também um reconhecimento de uma classe inteira que sempre trabalhou aqui no Brasil e talvez estava meio que escondida ainda, né? Um, não, um, realmente um tesouro meio que escondido. Tá? Com certeza. Por favor, não pare uhum. e você que está assistindo e quer participar, como que a pessoa pode se inscrever para Ótimo. poder participar do campeonato? O campeonato vai ser dentro da IGX. O primeiro passo é fazer a inscrição na IGX, né? Certo. Fazer a inscrição ali dentro do, do site da Abralimp e tal. E aí, na próxima semana, a gente já vai estar tá divulgando nas redes sociais o link para poder fazer a inscrição do campeonato. Porque devido ser três dias na feira, ainda é três dias de evento, né? É... Só que a gente tem um limite de pessoas, porque... Se inscrever é gratuito para participar, não tem custo nenhum para participar do campeonato, tá? Os patrocínios também, que fique bem claro. Todo o patrocínio que a gente recebe em prol do campeonato, ele é revertido para a gente organizar. E se caso, igual na IGX, é, se acaso é sobrar alguma receita do campeonato, é revertido para que a gente consiga já levar esse... esse Campeão lá para fora. Que faz parte da premiação, Exatamente. Tudo mais, faz parte é. do Mais, mais campeonato. Então, o que que acontece? É, a inscrição é gratuita, mas a gente limita um, uma quantidade de participantes porque, poxa, se tem, tiver mil participantes, como que a gente vai conseguir fazer todos eles participarem em, em três dias, né? Então, a gente determina ali mais ou menos um. E aí vocês fazem um filtro é por ordem de inscrição? Por ordem de inscrição. Então, ordem ó, criei inscrevam no e, e aí era isso vai... que eu falar. Quais são as redes sociais que vão ser divulgadas? Primeira rede social da Abralimp, né? Então também vai ser divulgada lá em Utitão, não é isso. O canal do Índio da Transparência. Índio no, da no Transparência. E, do... e na casa do limpador de vidros que sempre ajuda a gente a organizar ali. Casa do e... limpador de vidros também. Sempre a, a gente tem essa comunicação com eles ali, devido a ter muito contato com os limpadores, né? Então essa são os principais canais que a gente vai, vai comunicando a, a questão da existência. então ó, sigam todos esses arrobas aí, tá? Para poder ficar ligado, bota na a data que você vai anunciar lá para poder se inscrever o quanto antes. E, e se tiver algum, alguém que ficou inspirado aqui, algum mestre em letras, algum dentista que vai vou largar tudo, vou para esse campeonato, começar a treinar agora. Ele pode se inscrever pode, também. Pode. É o Evento pode. ele é livre. Né? Você vai lá e e aí vai inventar sensacional. uma pedreira da. Nossa, tem é, tem uns caras que boa, já atuam há bastante tempo, boa, né? Boa, vai. Mas vai que tem um cara numa loja sim, que pode treinar sim, todo dia da gente. Exatamente, muito bom, cara, sensacional. É, parabéns por mais esse projeto e pela forma como você toca isso, né? Eu acho que é mais uma lição aí para qualquer empreendedor, para qualquer pessoa, de quanto que pensar no mercado é. é o melhor para se fazer porque isso eleva todo mundo, né? É muito do que a Abralimp faz, né? Em todas as suas estruturas. Então, já falei aqui em outros episódios, a Abralimp tem comitês, né? Com os seus é, associados, então todos os concorrentes que estão aqui associados, que são prestadores de serviços, estão juntos lá na sua câmera para poder trabalhar sobre o mercado. As indústrias também, os produtores de material de limpeza, de máquinas, etc., tudo tem suas câmeras aqui para poder trabalhar juntos em prol do mercado. E isso é uma lição que fica aqui também desse episódio, do como que você está fazendo. Tipo assim, trabalho de formiguinha, né, cara? Não é de, ah, os últimos três anos, meu, do nada. Não, 14 anos, 15, 16. Sim. Os outros profissionais, se citou aqui, 30 anos. Com meu certeza, sim. todos eles fazem parte dessa com história. Com certeza. Né? Sensacional. Cara, e só para quem tá pensando aqui também em se inscrever e talvez não conheça, como que é a competição, assim? É, é, é um tipo de categoria? São várias, tem vários vídeos para ele limpar? Lá como que funciona a prova em si? A prova são três vidros de um metro e quinze por uhum. um metro e quinze, certo? São, são três janelas quadradas, paredão. O participante ele tem que limpar esses três vidros é, o mais rápido possível, com a maior qualidade possível. Então, se acaso ele deixou algum detalhe, alguma espuma, alguma coisa, é, aí ele é penalizado por tempo. Então, ó, ó, tipo, vamos dar um exemplo. Né? Tipo, o cara limpou em 10 segundos. E ele deixou lá três detalhes de espuma. Aí, tipo, se a penalidade do campeonato for dois segundos por detalhe, ele Legalmente, vai pra 16 tá. segundos. Entendi. Então é assim que funciona. Não adianta você fazer rápido e, e deixar detalhe para trás. E aí lá fora existe um, o, o, o também o campeonato que se chama Medley. Que é tipo com barreiras mesmo, tá ligado? Que esse é o Speed, que é o mais tradicional. É, vocês fazem nas mesmas regras do Mundial. É. E aí aqui a gente ainda não fez o medley. Será que a gente vai conseguir fazer esse ano? Uhum. Que foi lançado lá nos Estados Unidos ano passado, nunca. Ah, muito recente, é muito recente, então. E aí o medley é o que é... são vários é... tipos de vidro quadrado, pequeno, alto. E aí tem uma bancada com vários tipos de equipamentos ali. E aí você tem um minuto para você escolher o equipamento e limpar todos os vidros. Ah, então você aí tem, tem que ter de um cabo, tudo. Então é justamente o que você faz no dia a dia. que você chega numa situação de uma loja, você já sabe, tipo, poxa, aqui eu vou limpar com esse rodo, com esse cabo, tal. Então o método. Sensacional. É isso. E é aquela sim. ideia do especialista de saber qual parafuso isso, apertar, né? Exatamente. Aí. Então aí você tem esse tempo de um minuto para você limpar. E aí não é quem faz mais rápido. Tipo, ah, eu limpei tudo em 30 segundos, ganhei. Não. Você, mesmo que você faça em 59 segundos e ficou perfeito e o outro fez em 10 segundos e ficou um detalhe é seu prêmio é quem faz com a maior qualidade o, o medley então aí você tem esse, esse prazo de tempo para executar todos esses tipos de vidro que você tem, tem que, e, e você também tem que escolher o material correto ou não sim tipo, também tem a bancada uma mesa igual essa com com o paredão de vidro com diversos tipos e tamanhos de vidros e angulações. E aí tem todos os equipamentos ali possíveis para você executar. você Mesmo que você limpe com qualidade, mas se você fez com material errado, isso não, pode... Não, não. Não, isso é indiferente. Ah, tá. Você pode escolher o que você quiser. Não importa qual rodo que você vai utilizar. desde que Porque você às leve... vezes eu, uso, eu gosto mais de um... Isso. Uhum. Desde que você consiga executar, lavar todo o vidro, né? E... E entregar um bom resultado, que é o que importa. Exato. No final das contas. Ah, eu vou. Se eu limpar com o equipamento A, B ou C, ou o tamanho do equipamento, não importa. Desde que você entregue Sensacional. com a qualidade dentro do tempo. E, e vocês vão ver uns vídeos lá no canal do, do Índio da Transparência. Desses campeonatos, que ainda tem os caras com swing, né? Então ainda dá para fazer um modelo de freestyle Sim, lá na frente dá, de quem faz tá. mais estilo, com tem, mais drive ali. É muita coisa legal pra gente juntos pensar e, e a gente também tá aberto aí a receber ideias para que a gente continue essa, vamos dizer assim, essa confraternização. Na verdade, é, a galera que vem participando depois começa a entender que o prêmio. Pouco importa. O mais gostoso é a gente. É óbvio que para quem ganha tem o sabor. Mas o... a ansiedade que a galera vai tendo é de se encontrar. Todo ano. O... Poxa, gente que era lá do Rio Grande do Sul, encontrar o cara lá de Manaus, de cara, você tá aqui de novo, que massa, tamo juntão, cria um, um vínculo, uma amizade, um respeito. E... e todo mundo em prol da mesma coisa que é ser reconhecido e colocar essa categoria cada vez mais. Presente em todas as cidades e estados do país. Cara, sensacional! eu acho que é assim que a gente consegue é, evoluir os setores e vocês estão fazendo isso muito bem. Parabéns a você e a todos os participantes, não só do campeonato, todos os limpadores de vidro aí, é, que passaram pela, pelo grupo Transparência ou que também estão se inspirando em vocês com toda certeza. Hoje o canal do YouTube tem muito conteúdo, que eu já, já acessei lá, vi muito conteúdo, muitos shorts, muitas dicas práticas de como limpar cada tipo de vidro. Então, assim. Se você é um profissional da limpeza de vidro e não está seguindo o Índio aqui, você também já tá, tá perdendo tempo. Então, vai lá, vem participar e vem para a IGESPO também para participar dessa confraternização do setor. E, Índio, assim, para a gente é, ir finalizando aqui também, eu acho que você é um cara que já está muito tempo no mercado, então a gente viu aqui a tua história, você viu ao longo desses anos todos como esse mercado foi se transformando e nos últimos três algo exponencial. Sim. Você acha que essa curva continua? Qual é a tua visão para os próximos anos dentro desse setor? Cara, com certeza continua. A minha visão é que não foi feito praticamente nada nesse mercado aí. É, pelo tanto que a gente roda pelo país fazendo implantação e dando treinamento, é, é pouquíssimo conhecida a profissão. Né? Tipo, vamos comparar aí com. Com a área de personal cleaner, de arista deve ter lá umas 5, em média, acho que umas 5 milhões de aristas no país hoje. Caraca, é. Talvez a Abralimpe vai até esse, mas... esse dado melhor que eu. Limpador de vidro, eu tenho certeza absoluta que tem menos de 10 mil. Olha o tamanho Nossa. desse país, né? Impressionante. E o tanto de prédio que sobe de vidro por aí? É o ramo gigantesco. Um <laughs> vamos dar um exemplo. É, a sua cidade aí que você mora, vamos colocar uma cidade ao média de 100 mil habitantes, você que está assistindo. Quantos vidraçaria tem nessa cidade? Pelo menos 15. Eu com, analiso por Norte, que é lá do interior do Paraná, e tem mais ou menos isso e tem 90 mil habitantes. 15 vidraçarias numa cidade de 100 mil habitantes, o que, que esses caras fazem o dia inteiro? Vidro. Instalam vidro. <laughs> Se não, cada vidraçaria tem quatro, cinco funcionários. É comum isso para fazer a instalação. Se não instalasse vidro o dia todo... Não tinha vidraçaria. Não tinha vidraçaria. Mas fora o que eles instalam o dia todo, vamos colocar agora, nós estamos em 2024. No meio de 2024, esses seis meses, o que eles vão instalar de vidro nessa cidade é muita coisa. Mas e tudo o que já está instalado? Entendeu? E aí entra... É, o mercado ele é gigante... Tanto na manutenção, e aí vão tendo nichos dentro da limpeza de vidro. que Aí que é o lance, você saber o que você quer, o que você quer se comunicar e a área que você quer atuar dentro da limpeza de vidros. Se você quer partir para o trabalho é, recorrente e rápido de giro, que a gente fala que é a limpeza de vitrines de lojas, né? que é algo mais rápido. Se você já quer entrar no mercado mais técnico, e até mesmo o mercado de luxo, vamos dizer assim, que é a parte de atendimento residencial em condomínios fechados. Se você quer entrar na parte técnica, que daí já não é limpeza, é restauração de vidros, que é polimento, que todo vidro exposto à água vai ter mancha de calcificações, seja box de banheira, muito comum isso, ou vidros de área gourmet e tal, bordas de piscina. Entra a parte de limpeza de lustre. Isso, meu, tem, eu tenho equipe da transparência que, que só fazem limpeza de lustre. Pô, tenta achar alguém para fazer a limpeza do luxo da sua casa. Não tem. Não tem. A, a dona Mary que limpa lá em casa, ela limpa o luxo, que é uma beleza, mas com certeza ela aprendeu na, na raça aí. É algo que <laughs> esses tipos de trabalhos técnicos têm, porque daí entra não só a limpeza do vidro, limpeza dos vidros, a limpeza das esquadrias. Às vezes um, um, uma casa acabou de ser construída, foi limpa, precisa entrar com a proteção dos vidros, fazer toda a blindagem, né, a, a hidrorrepelência ali, para que não venha ter manchas. Então é uma série de nichos que tem como você executar. E se né? especializar. Se especializar. Tem equipes que só atendem residência, tem gente que só atende apartamento, tem gente que só vai atender concessionários, que daí é outro tipo de comunicação, porque existe um trabalho maior para você pegar clientes maiores, tipo, o gasto de tempo e investimento, para você conseguir aquela rede de franquias. Então, assim, o mercado é é, é infinito. Sensacional. E. e... Os profissionais estão vendo cada vez mais essas oportunidades sendo, né? Graças a essa comunicação, a essa união deles, pelo que você tem me falado, né? Não tem como a gente não não imaginar um futuro cada vez melhor para esse setor, né? Sem dúvida. Cara, sem dúvida. sensacional. Índio. Muito obrigado pela tua presença aqui, de fato. Eu amei conhecer mais desse mercado, amei conhecer toda tua história. Parabéns mais uma vez. acho que eu já falamos 10 parabéns aqui, não vamos cansar de dizer. É realmente uma inspiração. É, eu estou ansioso já para compartilhar esse episódio com muita gente. E eu queria te dar aí a palavra, né? teus, uns, tua, teus minutos finais aí, para, não sei, falar com o telespectador aqui ou quem está ouvindo sobre teu trabalho ou o um recado que você quer deixar por aí. Cara... O que eu sempre digo, é uma frase que todos os dias eu escrevo ela lá no meu Instagram. E eu nunca vou cansar de dizer isso, que nunca foi sobre limpeza e nunca vai ser. Se você entender que o segredo do seu sucesso tá no que você chegou até você, você transbordar na vida do outro, que é muito simples, é muito simples você ensinar independente se é da higienização de estofado de pós-obra, qual setor da área de limpeza você trabalha. É simples você ensinar o outro. E você conhece um monte de gente próxima a você que está gritando por oportunidade, às vezes está sem emprego, está precisando de empreender em algo, e você pode ensinar essa pessoa, ou ser seu colaborador, ou de repente abrir um novo segmento, um, um, atender um novo bairro, uma nova cidade que você não atende. Então, assim, se você entender que é sobre pessoas, com certeza você vai fazer o seu negócio se tornar exponencial, não tem como segurar, beleza? Que o mercado é feito de gente. Sensacional, beleza? Parabéns, India É muito isso. Eu, eu costumo dizer muito, né? Que é, cara, é, as empresas são feitas de pessoas, né? os relacionamentos são feitos de pessoas, os produtos são feitos pelas pessoas, os serviços são prestados pelas pessoas. Uhum. Se a gente não entende de pessoa, cara, a gente não consegue fazer nada, nada. né? Então, é muito isso. E, bom, para você que assistiu até aqui, meu muito obrigado também. Parabéns por estar investindo na tua educação, parabéns por estar investindo em informação. Então, continua seguindo a gente. É, depois desse episódio aqui eu nem tenho muito mais o que falar, mas a revista de Plus tem que falar também. Então acesse revistas para ver as novas matérias, as novidades, os lançamentos que vamos ter na IGESpo. E quero agradecer aqui também a AbraLimp, a Uniabralimp, a todos os nossos patrocinadores por mais esse grande episódio e até a próxima.